Feirão no Queires de Tubarão e Criciúma, nesta sexta e sábado, é coisa de doido. 10, 20, 30, até 50% de desconto é sem igual. DVD, apenas 128 à vista. Você ouviu? 128. Maluco é quem não comprar. Super Feirão no Queires de Tubarão e Criciúma, até 50% de desconto. Coisa de doido, aproveite. Ah, eu tô mal.